normalmente é um pregador que nós convidamos mais ou menos de 15 em 15 anos. Só que nós agora decidimos trocar as voltas, então convidámos após 2 anos. Demos mais ou menos 2 anos para eu preparar a pregação, então acho que está bom. Então eu gostaria de apresentar o Tony, acho que todos vocês conhecem. Eu estou a ver a vossa cara de espanto, não sei se é bom ou se é mau. É mau. O Tony é um amigo de longa data. Nós crescemos juntos, servimos juntos, e é com imenso prazer que eu tenho aqui ao meu lado e que vou-lhe passar a palavra. Mas antes disso, eu queria só orar por ele. Bora? Bora. Deus Pai, obrigado, Pai, por esta oportunidade de vermos o Tony a partilhar a Tua Palavra. Pai, te oro para que Tu possas continuar a falar a cada um de nós através dele. Pai, te oro para que utilizes este tempo para mexer com os nossos corações, para incomodar, para encorajar, fortalecer. Pai, te oro para que Tu possas retirar dele todo o nervosismo, qualquer coisa que impeça que a Tua Palavra seja comunicada. No nome de Jesus. Amém. Obrigado, Pedro. Bom dia. Bom dia. Só para contextualizar, eu sou como um daqueles treinadores que já à espera do mau resultado coloca o lugar à disposição. Portanto, eu disse ao Rodolfo, olha, se não correr bem, pronto, acho que há outras igrejas interessadas e já que estamos no verão, aproveito o mercado e pronto. Cada um segue o seu caminho. Mas pronto. Não é por falta de preparação. E não é por falta de vontade, nem falta de ter o que dizer. Mas trazer a palavra de Deus é algo muito importante. Nada, ninguém nos pede para virmos aqui falarmos durante meia hora sobre aquilo que nós achamos, sobre as coisas. De certeza que todos temos as nossas opiniões. Mas eu constantemente tenho orado ao Senhor que Ele possa trazer a palavra dEle e não a minha. E a paz que Deus me deu é saber que o Seu Espírito nos guia quando nós precisamos. Em todo o tempo, mas se nós pedirmos e se nós nos entregarmos completamente a Ele, podemos ter o Seu Espírito do nosso lado a guiar-nos. E esse é o meu descanso e essa é a minha paz. Já viram a volta com a música esta paz? Isto aqui é tudo. Eu tenho uma pergunta para vocês. Alguma vez vocês testemunharam algo que ao mesmo tempo vocês pensam isto é extremamente inspirador, mas ao mesmo tempo tipo, mas é um bocado estúpido, não é uma coisa muito inteligente? Vocês já se depararam com alguma dessas situações? Voltando um pouquinho atrás para contextualizar, eu gosto muito de filmes de época. E há uma ideia que me ficou desde há muito tempo de um filme, que são os chamados porta-bandeira. Quando um exército saía para a batalha, como por exemplo na Guerra Civil Americana, havia os regimentos. Podes passar para a imagem? Não sei se consegue ver muito bem, provavelmente não, mas acho que é só esse slide. Todos os batalhões tinham pessoas no batalhão que iam para o campo de batalha. Não com armas, não com táticas especiais, eles iam para segurar uma bandeira. E isso é incrivelmente corajoso e motivador. Mas não é a coisa mais inteligente. Se alguém me dissesse, olha, podes ir para a linha da frente, E olha, vais ajudar-nos a derrotar o inimigo, precisamos mesmo de ti. Portanto, pega este pau com um pano atado em cima e vai lá. Vai lá que eles vão tremer à tua frente. Realmente fazia-me confusão. E esse filme fez-me perceber uma coisa. O porquê. A bandeira, ela tinha um papel estratégico. Mas principalmente tinha
papel motivador, sendo que no campo de batalha havia era como que a afirmação que nós estamos aqui. Nós somos uma força e estamos aqui, estamos presentes no campo de batalha. Nós estamos aqui para lutar, para derrotar. E a bandeira não só representa os ideais, como as motivações, como a força de um movimento. E era de tal forma importante... Desculpem. Eu hei de conseguir apontar isto para... Como deu certo. E era de tal forma importante que, se a pessoa que estivesse a carregar a bandeira caísse no campo de batalha, outro tomaria o seu lugar. Se a bandeira caísse, alguém largaria a sua arma, pegaria a bandeira e continuaria com a bandeira. Era das últimas coisas a desaparecer, mesmo que o exército fosse decimado. E para hoje, Deus colocou-me no coração ler a segunda carta de Timóteo. E a segunda carta de Timóteo representa um pouco isso. Paulo, nesta altura, ele está preso em Roma. E ele escreve a Timóteo porque percebe que não conseguirá levar a bandeira por muito mais tempo. Assim sendo, ele, percebendo os tempos, percebendo a situação em que estava colocado, ele escreve a Timóteo como que uma última carta de motivação e uma passagem de testemunho. Como quem diz, eu vou cair, mas pega a bandeira após mim. Porquê que Paulo percebeu que estava em maus lençóis? Primeira coisa a perceber é que Paulo foi preso nesta prisão, quando ele escreve, por volta de, presumimos nós, e eu quero dar só um espaço de latitude que percebam que quando eu faço uma afirmação sobre coisas que aconteceram há 2000 anos atrás, existe provavelmente associado, que não podemos ser obtusos e dizer não foi definitivamente, eu sei o dia, eu estava lá, mas presume-se por aquilo que é o conhecimento que nós temos da história, dos relatos, que aconteceu por volta de 66-67. Em 66-67, quem estava no poder em Roma era Nero, que penso que só em termos de reconhecimento por maldade só fica abaixo de Calígula, isso se não for um empate. Nero foi a pessoa que famosamente ou alegadamente mandou queimar metade da cidade de Roma e sentiu-se muito bem em culpar os cristãos por causa disso. E era nestas condições que Paulo estava preso. Nero, das muitas coisas malucas que ele fez, desde, penso que, nomear o seu cavalo como um alto comissário, Nero fez muitas coisas muito agressivas. Há um contexto maior, já lá chegamos. Mas piorou constantemente em direção ao final da sua vida, que foi em 68. Então, Paulo apanha Nero na pior fase do reinado de Nero. Porquê que Nero odiava tanto os cristãos? Muitos motivos. Primeiro, os cristãos não se curvavam diante do imperador como se fosse uma divindade. Mas havia uma outra questão, que passamos agora para a segunda, que é: na Judeia, em Israel, estava a ocorrer uma coisa muito divertida, que era uma revolução contra o Império. E eu só percebi a seriedade da revolução porque nós pensamos, os judeus, um povozinho ali perto do Jordão, de um lado e do outro, eles não conseguem fazer muita coisa. Mas das 15 legiões romanas, 3 estavam destacadas só para acabar com aquela revolução. E ao início não conseguiram. E foi algo que se esticou durante 4 anos e que foi necessário sitiarem Jerusalém durante algum tempo para poder quebrar a índole de todo o povo judeu. Porquê? Porque os judeus, algo que temos de reconhecer e que se calhar devemos aprender, quando acreditam, acreditam. São idealistas. Durante toda a sua história, eles conheceram a intervenção do verdadeiro Deus.
E apesar de, em termos de ideologia, às vezes haver desvios e cada um... Há novas teorias e há novas filosofias e as pessoas vão sendo desviadas. Eles são idealistas. O idealismo é algo que está impregnado no seu DNA, faz parte da sua identidade. E era contra isso que os romanos lutavam. Ainda pior, durante uma dessas batalhas, voltando à questão do estandarte, os romanos perderam, três das legiões perderam o seu estandarte numa derrota. Eles sofreram uma derrota por causa de táticas de guerrilha e perderam o seu estandarte, o que para eles era uma ofensa tão grande que eles não se importavam de travar uma batalha durante o tempo que fosse. Eu ouvi registro de batalhas de 10 anos para recuperar o estandarte que tinha a águia no topo, que era a representação do símbolo de Roma acompanhando o exército. E enquanto tudo isto acontecia, Paulo é preso pela segunda vez. A diferença dos tons é que na primeira vez Paulo foi colocado sob prisão domiciliária, acompanhado por um guarda, e tinha a liberdade para poder receber visitas, isto por volta de 62-63. Quando chega a esta altura, Paulo é colocado, segundo aquilo que percebemos das suas cartas, num calabouço, tratado como um criminoso e acorrentado. E era extremamente difícil encontrá-lo. Ele foi recambiado, uma palavra da minha idade, recambiado para um canto escuro, onde não pudesse ter acesso a ninguém. E é nessas condições que pessoas que quisessem visitá-lo teriam de fazer um esforço, falar com este, falar com aquele, andar secretamente até chegarem a ele. E é nessas condições que Paulo percebe, eu não vou continuar por muito mais tempo. E ele escreve a Timóteo. Porquê Timóteo? Timóteo era... Quando Paulo pegou em Timóteo, ele tinha 16 anos. Quem aqui tem 16 anos, mais ou menos? Eu dou mais um ano, menos um ano. 16, 17, 15... Ok. Podes-te pôr em pé? Podes-te pôr em pé. Não te preocupes, não te vou pedir nada. Isto era Timóteo quando Paulo pegou nele. Paulo, quando pegou em Timóteo, viu nele um grande potencial. Porquê? Porque a sua família o tinha educado conforme deve ser. O tinha educado nos caminhos de Cristo. Ensinamentos judeus e depois, posteriormente, quando o movimento de Cristo chegou... Eles foram bem guiados, trabalharam com Paulo. Paulo conheceu a avó de Timóteo, Paulo conheceu a mãe de Timóteo e soube que Timóteo tinha esse grande potencial. E pegou nele e andou com ele à volta do mundo, conhecido por várias vezes. E Paulo via Timóteo como um filho. Aquele que era capaz de pegar a bandeira, de continuar o ministério quando eu não pudesse. Mas aí... A questão que eu coloquei ao texto, à Bíblia, quando eu estava a ler, é se Paulo precisa de motivar Timóteo a continuar, isso não parece. Timóteo devia ter a determinação de Paulo. Ele andou com Paulo a maior parte do tempo. Paulo já o tinha confiado à igreja de Éfeso durante muito tempo. Então, porquê que Paulo escreve tão desesperadamente a dizer não deixes que se apague a chama que há em ti, como dizia no versículo 6. Recebeste por imposição das minhas mãos. A razão disso é muito simples. Nesta altura em que a perseguição aos cristãos se intensificava, muitos dos que estavam com Paulo abandonaram. Saltaram fora. Escolheram outro caminho. E há uma mistura entre a personalidade de Timóteo, que nós podemos ver que não, Timóteo não era uma pessoa muito assertiva, ou seja, não era, ele sentia-se... Paulo várias vezes diz a Timóteo, olha, quando repreendes as pessoas, tens de repreender as pessoas, tens de exortar as pessoas, tens de ter coragem para falar com eles, fala com cuidado, a um mais velho, fala como um pai ou uma mãe, ou um mais novo, fala com um irmão. Mas Paulo constantemente está-lhe a dizer, faz, sai do teu espaço, avança. E Paulo, quando escreve essa carta, ele avisa Timóteo sobre várias coisas. Ele avisa Timóteo sobre aquilo que viu. E ele dá exemplos. Alguns dos exemplos que ele dá são pessoas que abandonaram... Desculpa, o meu português está cada vez pior. Quanto mais nervoso eu fico. Pessoas que abandonaram
o trabalho por causa das adversidades. Isto não é algo que está escrito diretamente no texto, mas é algo que nós percebemos pela comparação que Paulo coloca. No versículo... Aqui estamos. Aqui, neste versículo 15, Paulo começa a falar sobre as pessoas que começaram a deixá-lo. E isso acontece várias vezes. Versículos 15 e 16, Paulo diz: bem sabes isto, que os que estão na Ásia todos me abandonaram, apartaram de mim, entre os quais foram Fígelo e Hermógenes. Eu presumo que sejam pessoas que Timóteo já conhecia, e porque Timóteo já conhecia, presumo que andassem com Paulo há muito tempo. Porquê? Porque Timóteo tinha ficado em Éfeso enquanto Paulo continuou com a viagem missionária. E Paulo não explica quem são estas pessoas. Ele diz: olha, este e este abandonaram-me. Como por exemplo, vários me abandonaram, mas este aqui são um exemplo. Da mesma forma, outras pessoas foram levadas por outras doutrinas. E há uma menção engraçada que Paulo faz mais à frente sobre isso. Eu gostava de pedir a alguém que me pudesse ler no capítulo 2, versículos 4, 3. O versículo 4, 3. 4, 3. 4, o capítulo 4, versículo 3, desculpa. É que eu digo, meu português não. Haverá tempos em que não suportarão a sã doutrina. Paulo ainda menciona que seguirão aquilo que lhes for mais agradável ao ouvido. E quando Paulo fala destas pessoas, ele fala de problemas que podem atingir a qualquer um. Por isso é que ele avisa Timóteo: toma cuidado. Toma cuidado. Ser forte perante as adversidades. Toma cuidado com as novas doutrinas. Podem parecer boas ao ouvido, mas podem não ser as corretas. Noutra parte do Evangelho. Existe ainda mais uma razão que nós vemos retratada em Demas. Paulo diz: procura vir ter comigo depressa, porque Demas me desamparou. Amando o presente século, foi para Tessalónica. Eu gostava que pudéssemos perceber este amando o presente século como uma linha em branco. Porque há muita coisa que o mundo oferece que nos consegue desviar do caminho de Deus, se não tivermos cuidado. Por vezes nós podemos estar atrás de um bom emprego, podemos estar atrás de dinheiro, podemos estar atrás de poder, podemos estar atrás de pessoas. E deixamos que aquilo se torne o nosso alvo. E isso desvia-nos do caminho. Paulo não explica o que é que aconteceu a Demas, o que é que lhe puxou, de forma que ele abandonasse e voltasse atrás, mas diz que foram as paixões deste século. E eu gosto da ideia da linha em branco, porque permite-nos ser imaginativos e colocar em várias situações. Talvez situações idênticas à nossa, não sabemos. Mas no meio de tudo isto, e podemos ver no versículo 1:6, te lembro que despertes o dom de Deus que existe em ti pela imposição de mãos. Há versões que dizem que não deixes apagar a chama. E é esse o desafio que Paulo deixa a Timóteo. E o que ficou no meu ouvido foi: okay, estamos a ler um texto de Paulo a falar com Timóteo. Timóteo tinha as suas necessidades, mas o que é que isso quer dizer para mim? Eu sou a pessoa que, quando lê genealogias, diz: ah, está bem. Ah, porque Jefté foi pai de Jafoné e Jafoné foi tio de Abiacar, e eu não sei o que é que isso significa para a minha vida. Até que eu percebi que Jesus fez-nos o mesmo desafio. O versículo que está indicado é a Grande Comissão. Simplificando, para os que não, se quiserem procurar, podemos abrir e ler em conjunto, é sempre bom. Mas na Grande Comissão,
Jesus, deixa-nos este desafio. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que vos tenho mandado, e eis que eu estou convosco todos os dias até à consumação dos séculos. Amém. Então o desafio não é novo. E este aqui é o ponto em que obviamente vamos todos chegar. É. Pode adotar. Estou eu empenhado em cumprir o que Jesus ordenou. Há um desafio que é lançado e eu acho que torna-se fácil de fazer quando nós percebemos algumas coisas sobre a graça de Deus. A graça de Deus é tão grande que... E uma vez eu já disse isso. Quando nós descobrimos alguma coisa boa, nós temos a ânsia de contar às pessoas que estão à nossa volta. Eu lembro-me da primeira vez que eu fui comer ao HT, ainda havia só uma lojinha nas Amoreiras, antes de se tornar franchise. Havia uma lojinha nas Amoreiras e alguém me disse: olha que esta loja é muito boa, vai lá. E eu fui, e durante algum tempo eu era a pessoa especial que conhecia o sítio e que levava os amigos numa noite. Ah, anda comigo, eu conheço um sítio espetacular que tu vais adorar. Porque era algo que realmente agradava a minha alma. E quando nós conhecemos a Deus, eu faço essa mesma associação. Quando Deus nos enche, quando Deus nos cura, quando Deus nos faz ultrapassar algo que era uma limitação nossa, algo que não conseguimos fazer por nós mesmos, o normal é nós querermos dizer isso aos outros, querermos que os outros tenham aquilo que nós temos, que nos trouxe tanta alegria. Mas como podemos ver nas pessoas que estão refletidas antes, e eu não me quero focar nelas, há aqueles que seguem Jesus a um preço a pagar. Aqueles que querem falar de Jesus encontram confrontos, encontram oposições que se calhar não encontrariam se tivessem a falar de outra coisa qualquer. Todos nós passamos. Todos nós, acho que todos nós já passamos por isso, acho que ninguém aqui é diferente. De sentirmos à vontade para falar de tudo e mais alguma coisa, mas sentirmos uma vergonha imensa, ou medo imenso, de falar de Jesus. Porque a partir do momento que o fazemos, somos fanáticos. Porque a partir do momento que falamos, somos fundamentalistas. Isto em Portugal. Isto em Portugal, que é na Europa tolerante, que não é. Em outros países, falar de Jesus é dizer: olha, podes cortar mais ou menos aqui, que é para não me doer muito. É assim o sangue sai depressa. Há países em que realmente é assinada a tua sentença de morte. Não tem a ver com justiça. Mas o mundo jaz no maligno e o mundo opõe-se a Deus. E só quando queremos falar de Deus é que nós percebemos isso. O quanto as pessoas se opõem à ideia de que existe um Deus que nos ama. Não deveria ser algo que as pessoas dissessem assim: não, não, afasta-te. Mas é o que acontece. E então, quando eu penso nessas duas situações, eu penso, essas duas questões estão atrás de mim. Primeiro, será que eu estou a fazer? Será que eu estou a agir? Será que eu estou a ir atrás daquilo que Deus me diz para ir atrás? Será que eu estou a falar do Deus que me salvou? Será que eu me preocupo com outras pessoas que não conheçam esse Deus? Ou será que eu estou confortável? Crio a minha rotina, crio o meu mundo e não saio dele. Mas ao mesmo tempo também penso que as pessoas que estavam com Paulo logo à partida, Demas, Hermógenes, todos eles já tinham em início abdicado de muita coisa. Não quero ser arrogante e pensar que eles eram fracos, a fé deles não era verdadeira. A razão porque Paulo avisa a Timóteo e a razão porque eu falo disto esta manhã é porque durante a nossa vida enquanto cristãos nós passamos por muitas situações que, se calhar, se não tivermos em oração, se não tivermos joelhos perante Deus, mandam-nos abaixo. São situações que
podem levar-nos a dizer: olha, para mim, não aguento mais isto. Eu pensei em pessoas que eu conheci, pessoas com quem eu servi durante muito tempo. Já tive. Eu estou na igreja já há um tempinho, por isso é que eu uns 15 a 15 anos. mas graças a não só a esta liderança, como à liderança que me desafiou inicialmente, eu tive a oportunidade de servir em várias áreas. Tive a oportunidade de fazer muita coisa e tive a oportunidade de servir ao lado de muita gente. E uma das coisas que me magoa, e às vezes eu penso que me magoa o suficiente para eu fazer alguma coisa em relação a isso, mas isso é a minha prerrogativa. Uma das coisas que me magoa é quando eu saudosista, olho para casa e penso nas pessoas que estavam ao meu lado que já não estão. Não porque estão noutro sítio, não porque estão a fazer outras coisas igualmente importantes para o reino, ou melhores, mas simplesmente porque desistiram. Eu vi pessoas desistirem, esta parte aqui não tem PowerPoint, porque pronto, é muito pessoal. Eu vi pessoas desistirem porque não se sentiam valorizadas, não se sentiam. Trabalhavam e achavam que as pessoas não davam o devido valor àquilo que eles faziam. E aquilo foi acumulando no seu coração até ao ponto em que diz: olha, se não dão valor, então sigo o meu caminho. Ao mesmo tempo, também estive ao lado de pessoas que se afastaram por causa de discussões. Pessoas que eram apaixonadas por aquilo que faziam, mas que quando chega um ponto em que, ou com a liderança, ou com os companheiros de serviço, entram numa discussão, às vezes por alguma coisa que não é grande o suficiente, mas que é representativa de algo que já vai ficando no coração das pessoas e não sendo resolvido durante muito tempo, as pessoas discutem e dizem: olha, pronto, eu gosto do termo de tratar de tortesilhas, porque é como fizeram os espanhóis e os portugueses: olha, tu vais para um lado, eu vou para o outro, não lidamos mais. Não temos de nos confrontar mais. E houve pessoas a quem isso aconteceu. Houve pessoas que realmente houve qualquer coisa fora da igreja, e não querendo colocar a igreja no topo máximo, porque nós não servimos a igreja, nós servimos a Deus. É Deus que nos motiva a servir os nossos irmãos. Mas houve pessoas que, porque conheceram uma rapariga, ou porque conheceram um rapaz, ou porque começaram a dar-se com um novo grupo de amigos, e os amigos não achavam. Os amigos tinham as suas próprias agendas e em nenhum lado envolvia Deus, envolvia Cristo, envolvia a Igreja, envolvia ler a Bíblia. E foram-se afastando, até ao ponto em que cortam, porque aquela ligação já nem sequer é real, é só apenas um peso que eu tenho na consciência de algo que eu não estou a fazer. Houve pessoas que simplesmente não. Olha, isso é muito cansativo, deixa estar. Eu não sei. Cada um tem a sua história. Cada um tem a sua história. Houve pessoas que serviram e continuam a servir. Não podemos esquecer delas. Seja aqui, seja noutro sítio, seja desta forma, seja de outra forma. Há pessoas que continuam a servir e por elas eu me alegro. Porque Deus trabalhou nelas e Deus as suportou quando precisavam. Deus não deixou que a sua chama se apagasse, mas fortaleceu-a através do seu Espírito Santo. Mas hão de reparar que eu até agora só falei das outras pessoas. Porque é sempre mais difícil olhar para mim. Eu ainda cá estou, mas eu já passei por muita coisa. E eu posso dizer-vos aquilo que foi mais difícil, e é isso que eu quero tratar. Aquilo que me foi mais difícil, aquilo que é a minha história. E o que me foi mais difícil até hoje foi servir no máximo das minhas capacidades e não ver o efeito daquilo que eu fiz. Forçar-me ao máximo, seguir a Deus com todo o meu coração, com toda a devoção,
esforçar-me realmente, trabalhar, abdicar do meu tempo, abdicar do meu dinheiro, estar com as pessoas. E ao fim de algum tempo, que todos que estão no Ministério precisam de fazer avaliações, avaliar, e as coisas não, nem só não estão melhor, como nem sequer mantiveram, as coisas desceram. Eu já servi no Ministério de Jovens, não fui eu que eu comecei, eu continuei. Já servi no Ministério de Louvor, não fui eu que comecei, eu continuei. Já apoiei em várias outras áreas, várias outras ações, que não fui eu que comecei, foi eu que continuei. Mas quando não somos nós que começamos alguma coisa, nós temos uma perspectiva que é diferente. Que é, nós temos um ponto em que as coisas estavam quando eu entrei, ou quando eu comecei. E isso serve de comparação para o ponto em que as coisas estão. E há algo que dentro de mim, mas pronto, eu quero, acho que expandindo para todos, soa necessariamente desequilibrado entre muito esforço e pouco fruto. Eu ainda eu lembro-me de pedir ao Manuel Rainho sobre explicar-lhe também sobre o que é que eu queria falar, e ele mandou-me uma carta sobre um pastor que empenhou-se ao máximo para levar a palavra de Deus aos outros, abdicou muito de si, e ao final de algum tempo percebeu que não havia frutos. Não querendo deixar essa questão em aberto, aquilo que eu tive de perceber é que, por mais que eu queira, não se baseia por mais que eu queira, não se baseia naquilo que eu quero. Mas até lá chegar eu passei por vários pontos. E os pontos, obviamente, podemos sempre levantar a questão. Eu a falar para mim mesmo, na terceira pessoa, como Cristiano Ronaldo. Mas Tony, tu podes não estar a cumprir a vontade de Deus. Será que é mesmo isso que Deus te mandou fazer? Ou então, mas Tony, olha que se calhar não te estás a esforçar o suficiente. Dizes que é o teu melhor, mas não é o teu melhor. Ou se calhar estás a fazer errado. Não te importa fazer alguma coisa muito, com muito esforço, se não for a coisa correta que precisa ser feita. Ou então, e isto soa-me familiar, será que estás em pecado? Pode ser. A resposta correta é pode ser, eu não sei. Porque quando nós esforçamos no Ministério, nós passamos por muita coisa. E há alturas em que nós precisamos de confiar naquilo que Deus nos disse. Então Deus não nos está constantemente a dizer a mesma coisa. Então pode ser, podem ser todas as situações. Mas também me lembro que na Bíblia, quando encontraram a pessoa que era cega de nascença, também perguntaram quem é que pecou. Quem é que pecou? Onde é que está o pecado? Porque temos de encontrar uma causa para tudo o que está debaixo da terra. E nunca ponderamos que simplesmente pode ser a vontade de Deus para nós podermos aprender alguma coisa mais. O que eu tive de aprender é que não se baseia naquilo que eu faço, nem se baseia nas minhas capacidades. Sempre que eu avalio alguma coisa com um eu à frente, se calhar estou a perder o foco. O que eu tenho de fazer é aquilo que Deus me diz e não me preocupar com tudo o resto. É como Deus dizia a Samuel, não é contra ti, nem contra a tua família que eles se rebelam, é contra mim. Mas foi esse o ponto em que eu cheguei, em que eu precisava de perceber isso. Mas a questão permanece. E essa questão eu quero deixar convosco por um bocado. Quais são as situações com que te deparas que podem te fazer cair? Quais são as situações com que te deparas que podem, ou se calhar já fizeram, levantar a mão e dizer, olhas, não vale a pena. E sobre isso eu não tenho uma resposta. O que eu tenho é o que está na Bíblia, é aquilo que Paulo diz a Timóteo. Timóteo tinha a sua situação específica e Paulo fala-lhe três coisas. Eu gostaria de pedir a alguém que voltasse a ler o versículo 6.
E o seta? Versículo 1, 6 e 7. O capítulo 1, versículo 6 e 7. Então, porquê? Por cujo motivo tu em grupo despertes o dom de Deus, que existe em ti pela imposição das minhas mãos. Porque Deus não nos deu o espírito de temor, mas de fortaleza e de amor e de migração. Eu percebi que quando Paulo fala nesse espírito de fortaleza ou de coragem, de amor e de moderação, ou em outras traduções, equilíbrio, ele está a falar de três coisas que nos podem afastar de Deus. A primeira delas, se nós não temos coragem para nos movermos de onde estamos. Segunda coisa, se nós não temos amor pelos outros. Terceira coisa, se nós não temos equilíbrio nas nossas vidas, para que haja tempo para servir ao Senhor. Porque Deus não nos deu um espírito de medo, mas de coragem, amor e equilíbrio. Paulo, quando escreve a Timóteo, ele passa por várias coisas. Ele escreve a Timóteo porque ele percebeu na sua própria vida, e nós vemos no discurso de Paulo, que a única forma de nós nos fortalecermos é nós percebermos o porquê de nós fazermos as coisas, percebermos qual é o nosso papel, a nossa posição, o Deus que nos ama, e percebermos o porquê de nós estarmos a fazer as coisas. Porque às vezes as circunstâncias, o momento, consegue tapar tudo o que está para trás. Se nós não o tivermos bem presente e colado à nossa frente para nós conseguirmos vê-lo. Posso pedir que avances? Aliás, volta a casa. Volta a casa. Pessoas com a Bíblia na mão, eu gostaria de pedir alguns que abrissem em 2 Timóteo e 1, 8 a 12, e outros que abrissem em 2 Timóteo 2, 10, se possível. E se a pessoa que abriu 2 Timóteo 2, 10 encontrar, que possa ler em primeiro lugar. Portanto, tudo sofre por causa dos escolhidos, para que eles também alcancem a salvação. Podemos ler 2 Timóteo 1, 8 a 12. Alguém? Ou foram todos para o 2.10, pois? Não, o 2.10 já está. Alguém abriu em Timóteo 1? Não? Então já lá chego. Portanto, não te envergonhes do testemunho do nosso Senhor, nem de mim, que sou prisioneiro seu. Antes participa das aflições do Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e chamou com uma santa vocação, não segundo as nossas obras, mas segundo o seu próprio propósito e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos do século, e que é manifesta agora pela aparição do nosso Salvador, Jesus Cristo, o qual aboliu a morte e trouxe à luz vida e incorrupção pelo Evangelho. Para que fui constituído pregador e apóstolo e doutor dos gentios, por cuja causa agradeço também, mas não me envergonho, porque eu sei que quem tenho querido, e estou certo de que é poderoso para guardar o meu propósito até àquele dia. Nestes dois versículos nós encontramos muitas das razões que motivam Paulo. Mas há algumas palavras que a mim me marcaram quando eu li, que é: eu sei em quem tenho crido. E estou seguro que ele é fiel para guardar a vocação até à consumação dos tempos, ou nos últimos dias, há pressões.
Nós temos de perceber em que é que nós queremos. Cada um de nós, enquanto cristãos, temos de tomar as nossas decisões. E se calhar é esse o nosso percurso enquanto iniciamos a nossa vida eterna aqui na Terra. Nós temos de perceber em que ponto estamos e o que é que queremos fazer. Queremos perceber como é que nós queremos andar daqui para a frente. E temos de nos preparar para as adversidades, para que não possamos ter resistir no dia mau, como dizem em Efésios. As razões de Paulo são estas que estão aqui, algumas delas. É isto que ele diz a Timóteo. Estas são as minhas razões para servir. Porque eu sei isto, porque eu sei em que eu tenho crido, eu pude suportar e não me desviar, como aconteceu com pessoas que tu conheces. Mas ao mesmo tempo fica a pergunta. E eu quero deixar um minuto de tempo, antes de podermos orar em conjunto, para que cada um pense. Não chega, obviamente. Para que cada um comece a pensar se serve a Deus. Por que serve a Deus? E se parou, porque é que parou? É isto que quero deixar convosco. Um minuto e depois. Muito obrigado.